Comer tatu é bom, que pena que dá dor nas costas, porque o bicho é baixinho, e é por isso que eu prefiro as cabritas. As cabritas têm seios e alimentam seus descendentes. No mundo animal existe muita putaria. Por exemplo, os cachorros que comem a própria mãe, sua irmã e suas tias. Eles ficam grudados de quatro se amando em plena luz do dia. Os animais têm uns bichos interessantes. Imaginem só como é o sexo dos elefantes. E os camelos que têm as bolas em cima das costas. E as vaquinhas que por onde passam deixam um rastro de bosta. Pombas quando vão, por incrível que pareça, ficam sobrevoando com seu fua mirando em nossas cabeças. Daí vem a rajada e sua bazuca anal. Já tem pomba com mira laser, o tiro sai sempre fatal. Totalmente beautiful, as baleias do oceano, nadando com graça, fugindo da caça dos homens humanos. O homem é corno e cruel, mata a baleia que não chifra fiel. Os animais têm um bicho interessante. Imaginem só como é o sexo dos elefantes. E os camelos que têm as bolas em cima das costas. E as vaquinhas que por onde passam deixam um rastro de bosta. Os animais têm uns bichos interessantes. Imagine o tamanho que é o pinto do elefante. E os camelos que têm as bolas em cima das costas. E as vaquinhas que por onde passam deixam um rastro de bola.